formiguinha não vai acabar de subir. E a formiguinha subiu na minha mão. Sacudi, sacudi, sacudi. A formiguinha não parava de subir. E a formiguinha subiu no meu bumbum. Sacudi, mas a formiguinha não parava de subir. Isso. Eu não tô mais te ouvindo, Cristian. Eu não tô mais te querendo. Por que eu tô te querendo? Ó. Oi, oi, minhas lindas. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Dá um oi, oi aqui, amor. Oi, oi. Tudo bem com vocês? Começando mais um vlog aqui no canal, começando mais um vlogzinho da vida real, espero que vocês gostem. Bom, vocês já viram aí que eu já comecei o vídeo, né? É, mostrando algumas coisinhas que a gente tava fazendo. O Crisinho tá aqui, ó, tá bem aqui na frente de casa mesmo. Tá querendo dar um solzinho. Hoje é outro dia, na verdade. Ontem eu comecei esse vlog pra vocês, só que a minha vizinha tava resolvendo umas coisas aqui na piscina deles pra poder colocar água quente. Aí teve que desligar a energia, enfim. Aí bem no fim, tipo, eu estendi a roupa, fiquei com o Crisinho aqui na frente, mostrei um pouquinho pra vocês também. E daí fiquei só aqui com eles e acabei não gravando mais nada. E daí, agora eu vou continuar esse vlog pra vocês, espero que vocês gostem. Agora eu tô aqui fora porque eu vou estender as roupas que eu coloquei pra lavar, as roupas escuras. E daí, depois eu vou mostrar umas coisinhas pra vocês, com o resto do nosso dia, hoje é sábado. É isso. No mais, tá tudo certo. Graças a Deus, que ele tá super bem. Né, amor? Mas é isso, bora. Aqui dentro eu vou mostrar bem rapidinho pra vocês que eu fiz um cantinho aqui pro Christian, pra gente poder fazer exercício. Isso aqui é tudo minha vizinha que me deu, que ela achou no lixo. Ela me deu todas essas peças. Ó. Todos esses aqui, né, Cris? É aquele colchãozinho ali também, tudo. É que eu tô com a musiquinha pra ele poder brincar. E a Luna, ela queria deitar aí em cima. Daí eu coloquei a cobertinha dela ali, pra poder ficar bem do ladinho do Cris, né? Né, Luna? Vamos divertir, vamos ajudar o Cris. Eu achei que ficou bem legal, ó. Um cantinho bem ali perto da janela. Né, neném? Vai! Pula, pula, pipoquinha, pula, pula, sem parar. Pula, pula, pipoquinha, pra descer e estourar. Vem, neném! Pula, pula. Ali eu coloquei protetor da sombra. Por isso que tá essa fita no meio, pra quando ele ficar deitado de bruço, ela não machucar. Tu virou! Tu virou sozinho, meu amor! Mas é um super-herói, né? Eu vou colocar a musiquinha, eu vou colocar a musiquinha. Tá bom? Ó. Agora eu vou colocar a musiquinha pra gente poder fazer os exercícios, né, amor? Oi, oi, minhas lindas! Oi, oi, minhas lindas! Mas é isso, vou começar o vídeo pra vocês, eu já arrumei aqui o quarto, hoje eu já acordei, tipo, super cedo, já coloquei as cobertas no sol, o Cris tá aqui, ó, super bem, graças a Deus, mas eu já expliquei no decorrer desse vídeo pra vocês o que aconteceu nesses últimos dias, porque levamos um sustinho com esse piá, um sustinho, mas graças a Deus agora ele tá bem. Mas o que eu queria falar pra vocês, que eu tô até suando, tô até tremendo, tô até nervosa, é porque a mãe se trancou pro lado de fora da casa, né, Cristian? Conta aqui. Ô, oh, conta aqui pro vestibular, pras titias. Tu ficava gritando daqui pra ajudar a mãe, e a mãe trancada pro lado de fora, né, Cristian? Como isso? Deixa a mãe lá mostrar pra elas. A porta da frente, a mãe já vem, tá, neném? Deixa eu ver colocar o desenho dele de volta, que a mãe deu pause. Foi. A porta da frente aqui de casa tem chave, só que a chave tava pro... lá de dentro, porque eu tinha ido lá fora estender as cobertas, eu levei o Cris, então eu voltei por lá com a cadeira e fechei a porta. Aí tá, coloquei aqui o lençol e o negócio do colchão que fica embaixo, aquela saia do colchão, coloquei pra lavar e peguei uma toalha que tava ali pra estender no varal e colocar o varalzinho pra fora. Tá, beleza. Aqui a gente tem essa portinha aqui, que ela abre e fecha assim. Tá vendo, né? Tem esse engatezinho. E por fora, eu não vou fechar, porque senão vou acabar ficando presa de novo, né? Só que aqui, ó, deixa eu só mostrar pra vocês. Ó, fechei, né? Tá com a porta fechada. Quando eu abri, ela veio... Ah, agora vai vir, né? Mas, tipo, ela ficou presa aqui, e essa parte aqui sozinha veio, sabe? Tipo, veio só aquele ferrinho aqui, sem essa fechadura aqui, ó, abrir.
Então, tipo, ela ficou aqui dentro no buraco, tipo, ela ficou ali na parede presa. E isso aqui aberto. Aí, o que que eu tive que fazer? A sorte que eu tinha... Minha vizinha não tá em casa. Acho que os outros vizinhos também não estão. Tipo, se o meu vizinho, minha vizinha de cima tivesse, eu pedi pra passar pela porta dela e eu passar por aqui, né? Talvez eu conseguiria, não sei, mas enfim, foi o que eu pensei na minha cabeça. Só que eles também não estão em casa. Aí tinha um negocinho que eu limpo o cocô da Luna. Aí eu fui limpar e deixei a pazinha lá fora. Foi aquilo que me salvou, porque daí com ela eu consegui, tipo, forçar a fechadura pra ela abrir de volta. Mas, ai, fiquei até nervosa. Eu pensei, como que eu vou ficar presa dentro de casa? Eu acho que agora eu vou sempre, porque eu sempre deixo a chave da porta da frente pro lado de fora. E dessa vez eu deixei pra dentro. Aí, quase que presa. Mas é isso, tá tudo certo. Tem essas roupas ali, ó, pra eu dobrar hoje. Mas enfim, eu tô organizando as coisas, o Crisinho tá ali, tá tudo bem. Agora eu mandei mensagem pro Jean trazer pãozinho, porque fiz um cachorro quente ontem pra gente poder tomar café. O meu vai apagar a luz aqui, tá, neném? Pra gente poder tomar café com um pãozinho fresquinho. Aí ele vai vir trazer. Aí isso aqui eu já lavei ontem, só tem essas bolsinhas aqui pra lavar, então eu vou lavar essas coisinhas aqui agora, enquanto ele ainda não chegou. Mas é isso, bora. Só tem essas coisinhas aqui, as coisinhas que eu dei mamazinho pro Cris. Enfim, vou organizar essas bolsinhas aqui bem rapidinho. Tô por aqui de volta. Cris também tá por aqui. Não, assim, hoje é um dia. Hoje é um dia pra acontecer coisa, né, Cristian? A gente já fez, tipo, muitas coisas. Menos lavar aquela loucinha que eu falei pra vocês que eu ia lavar. Porque o dia chegou bem logo depois que eu terminei de falar com vocês. Aí a gente foi, tomou café. Aí eu deitei um pouquinho com o Cris, porque ele tava querendo, tipo, tirar um cochilinho. Só que bem no fim, quem dormiu fui eu e o Cristian ficou assistindo desenho. Mas enfim, acordei agora, dei uma mamazinha aqui pro Cris, dei um suquinho de laranja pra ele também, pra aumentar essa imunidade, né, filho? E dei batatinha com chuchu também, tipo, esmagadinha pra ele. Aí agora a gente decidiu vir aqui fora. E eu ia deixar as cachorras andar um pouquinho aqui fora. Só que só tá eu e o Cris aqui. E eu quero sentar ali na rede da casa da minha vizinha, que fica aqui na rua mesmo. Aí eu pensei, eu vou prender elas já. Porque senão, se ela chegar, eu tenho que sair correndo com o Cris no colo pra prender elas pra dentro, né? Por causa do portão. Só que daí o Cris ficou aqui sozinho. E a cadeira andou. Tipo assim, eu não sei que movimento ele fez que a cadeira andou. Tipo, eu dei uma corrida. Vocês não têm ideia do susto que eu levei. Porque aqui é tudo pedra brita. E, tipo, ele desceu. Ele tava ali assim. Naquele morrinho. Ele veio parar aqui, ó. Aqui. Meu Deus, meu coração quase saiu pela boca. Pronto. Já estamos aqui na rede, né, Cristian? Porque eu tô achando que essa rede, ela tá meio que de ponta cabeça. Aquelas redezinhas de sofá, de cadeirinha, sabe? Mas eu acho que tá certo, né, neném? Ai, ai. Esse aqui que eles conseguem encostar o pezinho no chão, né, bebê? Eu vou ficar aqui um pouquinho que vem um ventinho aqui bem fresquinho, né, neném? Vamos ficar aqui um pouquinho. E o que eu queria conversar com vocês. No domingo o Cristian foi... passou o dia inteiro vomitando. Na verdade, assim, no sábado ele convulsionou de noite. Só que ele só teve um episódio de convulsão. Então eu pensei que era, tipo, algo normal, sabe? Não que seja normal convulsionar, mas tipo algo dele, porque a epilepsia dele não tem controle 100%. E como não veio com nada junto, tipo, não veio com vômito, não veio com uma febre, enfim, não veio com nada, eu pensei que, tipo, não seria nada. Só que ele passou, ele acordou domingo, tipo, eu dei mamar pra ele, dei os remédios e ele vomitou. E, tipo, ele passou o dia inteiro, sabe? Ele comia, só que daí às vezes ele vomitava, às vezes não vomitava. Tipo, foi assim, bem tenso. O domingo foi puxado, foi penca. Aí eu falei pro Jean, se caso ele não melhorasse, a gente ia levar ele pro socorro. Só que como a gente sempre leva no final de semana e nunca tem um pediatra, só tem clínico geral, tipo, eu fiz de tudo pra aguentar até na segunda-feira. Aí no domingo de madrugada, tipo, na segunda-feira, já de manhãzinha, né, ele vomitou. E, tipo, ele vomitou o remédio. A gente deu o remédio, ele vomitou o remédio. Aí a gente pegou, se organizou a crise e a gente foi pro pronto-socorro. E lá ele fez todos os exames. Fez raio-x, fez exame de sangue, fez uma ultrassonografia da barriga que eu pedi pra ver se não era alguma coisa sobre a sonda, enfim. Fez tudo isso, tudo deu normal, tudo deu bom, dos exames, raio-x, tudo. Ela mandou a gente pra casa com um remédio. Ela passou um outro antibiótico, tipo, mais um anti-inflamatório do que um antibiótico aquele. E passou um remédio pra refluxo, que era o domperidona. Beleza, a gente chegou em casa, tipo, perto das 2 horas, a gente já foi na farmácia, comprou. Chegou em casa, deu as 2 horas o remédio pra ele, que era pra dar de 8 em 8. De 8 em 8 horas, dei o remédio, as 2 horas, ele tomou.
E dormiu, tipo assim, ele dormiu um monte. Daí eu pensei que talvez por seu remédio de refluxo realmente fazia, tipo, dar sono, né? Tu quer que a mãe balança? Ai, tá cansando minha mão aqui. Aí a gente deu o remédio pra ele, ele tomou o remédio e dormiu. Tipo, dormiu um monte. Aí às 10 horas eu dei de novo o horário, né, que era pra dar, de 8 em 8, dei às 2, dei às 10 da noite. E ele continuou dormindo. Tipo assim, ele acordava e tal, mas permanecia, tipo assim, dormindo mesmo. Só que como lá no hospital ele tomou um remédio por conta do vômito, eu pensei que talvez isso eu tava fazendo ele, tipo, dormir. Aí ele acordou umas 11 horas, dei mamar pra ele. Ele comeu tudo normal. E daí, do nada, ele começou a gritar. Tipo, ele gritava muito, ele gritava. Tipo, ele se espernava, tipo assim. Como se alguma coisa estivesse incomodando, doendo, machucando. Aí, como ele tinha feito a sondagem pra poder fazer o exame de urina, eu pensei que era o pintinho dele que tava doendo de novo. Aí eu acendi a luz do quarto, troquei a fraldinha dele, passei a pomadinha no pintinho pra ver se não era isso que tava doendo. E, tipo, nada resolvia, tipo, nada resolvia. Ele gritava, ele se espernava, ele se jogava, tipo, ele se virava na cama. Ele... É, né, filho? Não tinha nada que acalmava o neném. Nada, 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 de jeito nenhum. A gente se organizou, minha bolsa, me arrumei, troquei de roupa, troquei o Cris e a gente foi pro hospital. Aí eu cheguei lá e eu disse, olha, eu não sei o que ele tem. Ele, só que ele não tá normal, ele grita demais, ele chora, ele se esperneia, ele... Eu não sei o que ele tem. Medi a saturação dele, a saturação tá normal, só que o coração dele tá batendo muito forte. E tá muito acelerado, ele tá muito acelerado. Aí a médica que viu o exame lá, era uma médica que já conhecia a gente. Aí quando ela disse que viu o nome lá no sistema, que era Cris, viu que, tipo, tava escrito, ah, a criança chorando, ela já me chamou pra dentro, então ela falou, não, eu conheço o Cris, e ele, tipo, nem pra tirar sangue, ele chora, assim, um pouquinho. Ela falou, ela disse, quando ela viu que era isso, ela tinha que chamar o Cris, já pra ver o que tava acontecendo nesse pior. A gente passou com ela, e ela... mandou a gente ir pra sala vermelha, né, que é a sala, tipo, uma UTI no pronto-socorro, né. Aí, pra refazer os exames, aí ela colocou ele no soro e colocou o Diazepam, que é o remédio anticonvulsivo, pra que ele não tenha crise por conta do... Tipo, ele gritava desesperado. Aí, como ele já tem problema de ter convulsão, ela tava com medo de ele entrar em crise, tipo, ele chegar a ter uma convulsão muito forte. Aí, pediu pra ele colocar ele no oxigênio, pra poder tentar baixar os batimentos do coração, né? Pra, tipo, ele começar a conseguir respirar mais tranquilo. E... Vou dar essa canção. Enfim, foi um desespero. Resumidamente, o que aconteceu, ele tava tendo uma crise alérgica ao remédio. Tipo, ele tava todo inchado, o olho dele começou a inchar, o rosto dele começou a inchar. E remédio, quando é líquido, ele é mais fácil de pegar do que quando ele é comprimido, porque ele já tá diluído. E, meu Deus do céu, foi um desespero total, né, Cris? Mas agora, graças a Deus, ele tá bem. Agora eu tô descongelando um franguinho aqui, ó. É frango a passarinho. Eu vou tirar, vou colocar no micro-ondas pra poder descongelar, que eu vou estar fazendo agora pra janta. Tava dando uma massinha ali pro Cris, aí veio as moças da Secretaria da Saúde e da escola pra poder fazer as coisas, as atividades do Cris em casa, a domicílio. Aí por isso que eu acabei parando de gravar pra vocês, mas eu já recolhi todas as roupas, estendi o que tinha pra estender, recolhi as que já tava seca e aí elas vieram. Aí a gente ficou tipo meio que conversando aqui sobre as coisas do Cris mesmo, por isso que eu acabei não levando mais nada pra vocês. Aí eu acabei de dar uma massinha pra ele e vou colocar esse aqui pra descongelar. E vou terminar de lavar essas loucinhas aqui. E vou trazer vocês pra lá. Pronto, agora já descongelou. Eu tô cansada que fui ali na casa da minha vizinha ver se ela tinha polenta pra eu poder fazer esse franguinho com polenta. Deixa eu só pôr aqui bonitinho pra poder... Deixa eu... Micro-ondas. Pra poder fazer esse franguinho com polenta, que eu achei que eu tinha em casa, mas não tinha. Daí eu fui com o Cris no colo, ali na casa dela pra ver se tinha. Aí ela tinha. Aí eu peguei aqui um pouquinho pra gente fazer agora de janta e tava com o Cris no colo. Aí eu cheguei aqui, tava tocando a musiquinha. Agora acabou, né, filho? Mas vai colocar de volta. Aí eu fiquei aqui dançando. Daí fui deitando ele pra ele não chorar, né, Cris? Tu gostou de dançar com a mãe um pouquinho? A mãe vai colocar de novo aqui, ó. Deixa a mãe achar aquele do pintinho amarelinho. Eu vou fazer aqui o franguinho com polenta. Fica bem gostoso. Depois eu mostro pra vocês como é que ficou tudo. A louça eu já lavei, eu já deixei tudo lavadinho. Já lavei as coisinhas do Cris. Tá tudo certo. E é isso. Nossa, eu tô muito cansada. Aqui é a polenta.
Tá até criando uma casquinha. Um cascão, né? Que a gente fala. Aqui é polentinha. Aqui o franguinho, ó. Tô dando aquela torradinha por dentro, né? Como eu falei pra vocês, é frango a passarinho, né? Então, tem de tudo. Mas eu achei que ele tava bem gordinho, sabe? Tinha vários desses pedaços assim, sabe? Eu adorei essa marca. Vou até guardar o pacotinho. Pegou no fundinho, né? Pega essa casquinha aqui, que é a mais gostosa. E vai sair uma delícia por aqui. Tá uma bagunça aqui na minha cozinha. Porque eu coloquei o Crisinho aqui, né, amor? Porque eu tava ali, ó. Ele tava lá naquele travesseiro com as almofadas em volta. Mas não dava 5 minutos, ele tava aqui embaixo. Aí eu pensei, eu vou colocar ele aqui. Aí ele consegue brincar, né, amor? Eu coloquei esse tapetinho aqui, né, filho? Gostou do tapetinho aqui? Aí você pode brincar, né? É. Agora tu pode ir lá parar na pedra-bita. Que tu tá aqui agora. Já tá no chão. É. Oi, gente linda. Tá, enfim, eu fiz uma poleitinha aqui, ó, com o franguinho, né? Como vocês viram. Ele tava querendo e aí ficou do jeito que tu esperava. Ficou melhor, né? Sério, eu sei. Tô comendo até os ossinhos, ó. Lambe lá os dedos. Queijo ralado. Verdade, ele trouxe um queijinho ralado aqui. Queijo parmesão ralado. Oi, oi, minhas lindas. Tudo bem com vocês? Eu vim aqui pra poder finalizar esse vlog pra vocês, né? Foi um vlog grandão, né? Tudo misturado, tudo junto. Acho que eu gravei uma semana praticamente nesse vlog. Mas como eu não tô me cobrando, eu tô querendo gravar pra vocês, mostrar o meu dia a dia pra vocês, mas não tô me cobrando, sabe? De começar um vlog no dia e terminar no mesmo dia. Porque eu quero mesmo mostrar pra vocês tudo que tá acontecendo e de forma leve, né? Que não seja pesado e que não seja muito... Tipo assim, que nem era... Meu Deus, eu pensava, eu preciso terminar esse vlog, eu preciso fazer esse vlog. Não, eu quero que seja uma coisa natural mesmo, que seja uma coisa legal. Tanto que eu tava editando, eu gostei de assistir. Então eu espero realmente que vocês gostem de acompanhar aí a nossa rotina. Como vocês viram aí nesse vlog, teve várias coisas. Eu expliquei pra vocês, né, sobre o Cris, que ele ficou ruim, daí tomou um remédio, deu uma alergia. Eu acelerei um pouquinho, acho que vocês devem ter percebido, por o vídeo até não ficar muito longo, porque como eu tava na rede, eu falei mais devagar, pra não pegar aquele ruído da rua, né? Como eu tava na rede lá com o Cris, e ele queria que eu ficasse balançando, né? Agora eu tô aqui no quarto, ó, ele tá ali na cama, ele tava assistindo Peppa Pig, e eu tava editando esse vlog pra vocês. E eu espero que vocês tenham gostado, né, de acompanhar tudo. Mostrei pra vocês o franguinho com polenta, deixa eu ver o que mais. Que tava uma delícia, assim, sério, tava top, top de linha. Tava bom demais. Sério, o Jean no outro dia falou, vamos fazer polenta com frango de novo? Aí eu falei pra ele que a gente só vai comer polenta agora quando a gente comprar carne moída, porque eu tô louca pra comer macarronada ou polenta com carne moída. Sei lá, eu tô louca pra comer carne moída, eu amo carne moída. Aí, quem sabe aí nos próximos vlogs vocês não vão acompanhar aí a gente fazendo uma polenta com carne moída. Mas é isso, vim finalizar mesmo pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Só pra deixar vocês bem tranquilas. Que agora o Crisinho tá super bem, graças a Deus, já faz praticamente... Hoje é domingo, eu comecei a gravar esse vlog pra vocês no sábado passado, e hoje é domingo. Então, é, praticamente faz uma semana que eu fiquei gravando aqui pra vocês. O Crisinho quer que eu fique lá com ele na cama, ele já tá querendo resmungandinho. Então, ele tá super bem, ele já terminou o antibiótico, né, que eu falei pra vocês que ele, ele iria tomar, seria por mais 5 dias, ele já terminou. E assim, aparentemente, a princípio ele tá bem e ele vai continuar bem, em nome de Jesus. Mas é isso, então fiquem tranquilos que tá tudo bem. E nos próximos vlogs aí vocês vão acompanhando o decorrer das coisas também. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, tá bom? Deixa bastante like, porque o like mostra pro YouTube que vocês estão gostando, vocês estão querendo assistir mais do nosso conteúdo. E é muito importante pra mim saber que vocês estão gostando, tá bom? Por isso que é muito importante deixar like. Porque quando vocês deixam o like, eu sei que vocês estão gostando do conteúdo e me dá mais alegria e mais vontade de gravar cada dia mais pra vocês, tá bom? Porque realmente eu gravo porque eu gosto
porque é uma coisa que me faz bem, que me deixa bem. E deixa também, além de me deixar bem, deixa muita gente feliz, muita gente bem, que eu sei que vocês gostam de acompanhar a nossa rotina, vocês gostam de ver a nossa... ver o quanto a gente tá bem, né? Mas é isso, um beijo grande, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Ah, deixa eu só explicar mais uma coisa pra vocês. Estão vendo que eu tô postando uma vez na semana, né? Então, assim, toda segunda-feira eu vou estar postando pra vocês. Porque daí eu consigo, sabe, vlogar toda aquela semana, fazer um videozinho bem legal pra vocês e poder postar, tá bom? Mas é isso. Quem sabe mais pra frente, conforme as coisas foram se normalizando, o Crisinho vai ficando mais fortinho, mais tranquilinho, não tem essa, sabe, essa correria de hospital, de médico, enfim... a gente consiga começar a colocar assim mais vezes durante a semana. Mas por enquanto, como eu falei pra vocês, que eu não quero forçar muito... não quero fazer algo muito forçado, sabe? Eu quero que seja algo super, super natural. A gente vai estar postando assim, ó, de certeza uma vez na semana. Se a gente postar mais que uma vez na semana, perfeito, ótimo, maravilhoso. Mas assim, de início, pra gente não ficar sem vídeo, vocês não ficarem sem... assim, muito tempo sem a gente, uma vez na semana. Mas é isso, agora sim. Beijo grande em todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!